place that we can go to, a place where no one knows you, they won't know who we are. I know a place that we can... Nós estamos aqui na Rua São Francisco de Assis, a rua principal que dá acesso ao bairro São Domingos, também ao bairro Novos Campos, e nesse momento nós vamos invadir a casa de uma pessoa que se diz fã do programa Nova Mulher, bem como minha fã. E essa surpresa você que está em casa vai acompanhar agora. Vem comigo. Tudo bem, prazer. Ione. Bom, a irmã da Isabel, a Ione, ela disse que a Isabel está no supermercado. Já tem um tempinho que ela saiu, mas não deve demorar, né? A responsável por esta surpresa é a Inalda, que inclusive já teve a casa dela invadida pelo programa Nova Mulher e que hoje teve a Cat lá, trazida junto para fazermos essa surpresa a Isabel. É sempre muito bom indicar os amigos, principalmente aqueles que gostam da gente, né, Inalda? É mais fácil. Com certeza, é bem mais melhor. E eu sempre sabia que um dia eu ia fazer isso com ela. E a Kétila também é nossa telespectadora, né, Kétila? Aham. Aham. Quantos aninhos você tem? Sete. Sete aninhos? E você estuda pela manhã? Aham. Que série você está cursando? B. Ah, segundo ano B de que escola? Do Walter Leite. Muito bem. Enquanto isso, então, a Kétila, a Inalda e a Ione, irmã da Isabel, ficam comigo aqui. E nós vamos aguardá-la, esperando, é claro, que ela não demore muito. Ela ficou toda curiosa. Ficou. Eu não vou falar pra você o que é. Surpresa, não posso estragar. Bom, nós já batemos um papinho, estamos colocando as conversas em dia, né, Inalda? E a própria Inalda falava e contava uma história de como tudo começou na vida da Isabel. Enquanto ela não chega, nós vamos conhecer um pouquinho dessa história em que a Inalda, como amiga, faz parte. Então quer dizer que aqui na rua São Francisco de Assis, travessa com Santo Cristo, vocês começaram exatamente onde está o nosso cinegrafista, o Cassiano, aqui pertinho dessa árvore com o espetinho. Eu sempre vinha do colégio e achava ela ali num frio, tadinha, assando um espetinho, eu comia um espetinho. Um dia eu olhei assim pra ela e falei, Isabel, por que você não procura um ponto pra você? Ela disse, eu tô de olho nesse aqui do lado. E agora surgiu a oportunidade dela ficar aqui. Finalzinho de semana, a gente vem aqui, toma uma cervejinha. Ela tem um caldo caprichoso, inclusive um dos caldos foi eu que dei a dica pra ela. E aí um dia que ela fez, ela nos convidou e eu gostei do caldo. Que bacana, então... Daquele espetinho de esquina, ela conseguiu o ponto liberado. A Isabel aproveitou para entrar, convido você também. E nesse bar, que tem esse nome aqui, ó, o Cantinho do Espetinho, mudou, foi o espaço, agora muito maior, para atender aos seus clientes. Tem até uma mesa de sinuca ali para dar uma descontraída, né, Inalda? Tem, nos domingos aqui, precisa você ver como fica bastante cheio de gente. E aqui, então, é o seu lazer de final de semana. É o meu lazer. Sempre eu gosto de vir curtir um pouquinho aqui. Bom, segundo a Iones, irmã da Isabel, que está aqui arrumando as mesas, né, Iones? Vocês começam o atendimento depois das 17 horas ou 5 da tarde. Isso daqui enche de gente. Enche. Quem sai do trabalho, vem pra cá pra comer um aperitivo, depois já vai pra casa satisfeito. É, verdade. E nós continuamos aqui, aguardando a Isabel. Aqui tem um freezer, né? Cozinha, com alguns doces. Tem até um papagaio aqui, e que está esperando também a Isabel. Vamos sentar e vamos aguardar. Tudo tem um dono. Eu estava analisando e olhando de longe seu Abelardo e a Dona Maria, e aí eu fiquei sabendo que eles são os donos do ponto, os donos do bar. É isso, Dona Maria? Tudo bem com a senhora? Eu bem, você? Descansando um pouquinho aqui nesse clima gostoso, agradável, só olhando o movimento? Isso.
Eu acho que a senhora tá aí de olho no marido. Não. Ah, seu Abelardo, então quer dizer que pro lado de lá tá quente, o senhor aproveitou para ficar aqui. Eu acho que a dona Maria tá de olho no senhor, pro senhor não ficar olhando as gatas que passam aqui. Vou passar mais de folga aqui, né? Há quantos anos vocês moram aqui? Uns 10, 11 anos. 10, 11 anos? Vocês são proprietários desse ponto e mais algum aqui? Esse pro lado de cima ali. Ah, é? E são aposentados? Aposentados. Tem filhos aqui? Tem, mas tudo casado. Tudo casados. Bom, aqui é um lugar que diz que tem bastante movimento, né? Alguém que começou com um espetinho de esquina, vagou o ponto, aproveitou e hoje a Isabel é uma das inquilinas de vocês. É, já está com uns 4 anos já que ela mora aí. E vocês aproveitam para degustar um espetinho da Isabel também? Não, a gente é lá de vez em quando, porque a gente faz em casa, né? A concorrência está do lado? É. A gente faz em casa. Mas tá joia, foi muito bom conversar com vocês. Nós estamos ali aguardando a Isabel para fazer uma surpresa. Diz que ela gostaria de me conhecer, então obrigada, tá? Deus abençoe vocês. Nós continuamos aqui, vamos esperar a Isabel. Tchau, dona Maria. Nós estamos tão bem aqui que até uma aguinha de coco para relaxar. Né, esperando a Isabel. Cadê a Isabel Iones? Eu e a Inalda. Como eu estou em boa companhia, claro, estou sem pressa alguma. Agora são 15 para 5 da tarde. Tá ótimo ficar aqui no São Domingos. Então, aproveita comigo. Bom, nós estávamos esperando a Isabel, viemos conhecer o cantinho dela. Isabel, nós já conhecemos um pouquinho da sua história. A dona Inalda já disse pra gente o seguinte, que você começou naquele cantinho ali do lado daquela árvore com um pequeno espetinho e de repente quando vagou aqui você aproveitou. Foi, comecei do lado de lá, vendendo naquela esquina. Daquela esquina de lá eu passei pra cá, pra essa daqui. É, e daí dali eu passei pra cá. Então quer dizer que você começou do lado de lá da rua. Vendi você Vendia sorvete na época. Saiu de lá, atravessou a rua. Vendi espetinho aqui nessa esquina, de bicicleta, subi e desci, que eu morava lá na Vila Bela. Aí eu e meu marido, nós desci e subi com a bicicletinha, caixinha de isopor na garupa. Nós subia, descia quando era 11, nós descia de lá pra cá, nós vimos pra cá. Que bacana. Bom, aqui você está localizada há quanto tempo? Aqui é alugada aqui faz 4 anos. O dono daqui, o proprietário, é uma pessoa muito boa comigo, com a gente. São pessoas amigas, né? Inclusive vocês estão até ali sentados. Já conversamos com eles e tudo. O proprietário. Né? Então, eles também deu força pra gente começar, né? Porque no início estava difícil, daí ele falou, não, eu arrumo tudo. Vocês estão em Sorriso há quanto tempo? Tem 4 anos e 2 meses. 4 anos e 2 meses e você, nesse ponto, há praticamente 4 anos, quer dizer que você sempre ficou nessa redondeza. Sempre. E não tenho vontade de sair daqui. Que bacana. Sucesso para você, que Deus continue te abençoando, porque eu tenho certeza que você também ajuda outras pessoas que precisam, né? Na medida do possível que está no meu alcance, eu ajudo, corro atrás, luto, batalho. Dona Inalda me conhece. É partindo daqui, é partindo dali, não tenho desânimo comigo de jeito nenhum. E a dona Inalda acompanhando a nossa entrevista, junto com a Kétila, a Ione, que tem uma história de vida linda também, que nós vamos contar para você daqui a pouquinho. Tudo isso para mostrar que essas mulheres são guerreiras, que Sorriso é uma cidade próspera e quem chega aqui é bem acolhido, basta ter vontade e não ter preguiça. É, porque eu cheguei aqui com a mão na frente, outra atrás e com a mala, né? E eu acho assim, que em tão pouco tempo que eu tô aqui, acho que eu já adquiri bastante coisa. Eu não tenho que reclamar nenhum pico. E daqui para frente eu consegui ainda mais, né? A gente luta para isso. Parabéns, obrigada por nos receber aqui. Obrigada, seja bem-vinda sempre.